que a vida tem pra te dar. Saber, saber que qualquer segundo tudo pode mudar. Fazer sem esperar nada em troca. Vem morrer sem espiar da rota. Acredita no sorriso e não se dá por vencido. Querer, querer mudar o mundo ao seu redor. Saber, saber que mudar por dentro pode ser o melhor. Fazer sem esperar nada em troca. Vencer é recomeçar. Quando o sol chegar, quando o céu se abrir, saiba que estarei aqui. Vamos amar no presente. Vamos cuidar mais da gente. Vamos pensar diferente, porque daqui só se leva o amor. Daqui só se leva o amor. Daqui só se leva o amor. Se leva o amor. Bonito, bonito, bonito. Olha lá, banda, tamo junto. Páscoa do Nosso Senhor. Senhor, eu quero obedecer a tua voz. Derrama teu espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar, me comprometer, entrar na intimidade do teu coração. Derrama em nosso unção. Derrama o teu amor aqui. Derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui. Derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós água viva. Bola, muito boa noite para você. Estamos aqui, programa Tamo Junto, Rede Vida de Televisão. Estamos ainda degustando a Páscoa do Nosso Senhor. Não mais as oitavas, mas agora um tempo já de um novo caminho, nos preparando para o grande Pentecostes do Senhor. Por isso, irmãos e irmãs, estamos aqui. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente
todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso, assim seja. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Sim, Senhor, nós clamamos o fim desta pandemia no meio de nós, no poder do Teu nome. Por isso eu levanto as minhas mãos sacerdotais e proclamo o Teu reinado sobre toda a face da terra. Piedade, Senhor, misericórdia. Misericórdia também de todos aqueles que hoje estão cometidos com esse Covid-19. A Tua vontade acontece agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus, irmãos. Ninguém. Por isso, eu aponto aqui que vê, amen. Mostra agora a banda Tamo Junto. Olha assim, que coisa mais linda. Para que seja o colírio dos seus olhos. Começando com ele, meu querido Michel, boa noite. Boa noite, padre. Boa noite a todos que acompanham a Rede Vida. Alegria estar aqui mais uma quinta-feira, né, padre? Com a graça de Deus. Com a graça de Deus. É, e agora mostra o nosso querido Guitar Man. Não tem para ninguém. Gui, boa noite. Boa noite, padre. Deus abençoe você. Tamo junto sempre. Grande abraço para sua mãezinha, dona Berenice. Não tem para ninguém, ok? Agora, amen, nosso grande tecladista, não tem para ninguém. Robson, boa noite. Boa noite, padre. Firme e forte? Firme e forte, graças família a Deus. Família vai bem? Vai bem, graças você a Deus. Você está 100%? 100%. Glória a Deus, glória hein? Glória a Deus. Seu muito São Paulo está melhorando, né? Mais ou menos. Agora, por favor, vamos ao que interessa sobre futebol também. Claro, você não é palmeirense que nem o padre, não? Então, olha só o timaço do padre aqui. Ó. Amen. Mostra o Ronnie Touch para o Brasil inteiro. Um grande baterista palmeirense, campeão de tudo. A gente não quis levantar aquela tacizinha aí, qualquer bobagem, besteirinha. Tá aí o Ronnie Touch, firme e forte? Graças a Deus. Graças a Deus, estamos juntos aí, né? E agora, amen. Dá uma olhadinha. Tira o chapéuzinho. Olha o grande romântico, nosso Al Pacino brasileiro, Dieguito. Olha o som. Que coisa. Tá apaixonado? Hã? Apaixonado? Muito? Pois é, nós vamos cantar uma música para você hoje, tá ok? Muito bem, minha gente bonita. Aqui tá a banda, tamo junto, compadre, né? Sensação. E agora nós vamos conhecer os nossos convidados dessa noite. Eles estão na estrada levando o forró universitário. Sabe desde quando, Michel? Quando, padre? Você ainda era bem rapazinho nessa época, desde 1999. Mas faz um tempo que eu curto um forró universitário, hein, padre? É? Pois é. Então, eles já participaram de grandes festivais, suas músicas já foram trilhas de novelas e até alcançaram discos de ouro. Olha só, hein? Eles já cantaram com grandes nomes da música brasileira, como Alcione, olha só, Fafá de Belém, não é? E olha, e temos as releituras de grandes sucessos, como o de Luiz Gonzaga, Jackson Dom Pandeiro, Dominguinhos, Alceu Valença, Elba Ramalho. Eles também são conhecidos como um dos principais grupos de forró do mundo. Por isso, com muita alegria, sejam muito bem-vindos aqui no nosso programa Tamo Junto, Rastapé! Ô, minha gente bonita! Olá, boa noite, Padre Marcos. Tudo bem? Muito bom estar aqui com você nessa noite bacana, hein? Boa noite, meu querido pessoal. Olha aí, ó. Vamos lembrar aqui. Aqui não está todo o grupo. Está todo o grupo aí já? É? Não, está faltando meu pai. Meu pai está de quarentena, está escondidinho ali, está guardadinho. Vamos lembrar o nome do seu papai. Como é o nome do seu papai? Seu Jorge do Acordeão. Seu Jorge, que é aquele que foi o pioneiro para que os filhos e essa banda fizessem tanto sucesso. Então, toma aqui, ó. O Jorge está aqui, é isso?
O Jorge é o... Isso, Jorge Filho. Jorge Filho, que é vocalista. E apresenta agora, Jorge, quem é que está do seu lado esquerdo? Do meu lado esquerdo está o Tico. Aí, Tico. Faz corte. É irmão também, viu? Para quem não sabe, Rastapé é a família. Tico é irmão. Ah, irmão aqui... também? Ah. É. E do seu lado... E aqui tem o acordeonista, o neto do seu Jorge, meu sobrinho, Pedro Saturnino, no acordeão. Aê, Pedro, jovenzinho de tudo. Que bacana, hein? Família bonita. Ô Jorge, você lembra que o ano passado você esteve também no programa Tamo Junto aqui com a gente, né? Com a plateia. Foi lindo, né? Lindo, inesquecível. Muito bacana. A gente ficou muito feliz assim, com a sua participação. E olha, eu vou contar um segredo para você, um segredo meu, né? Eu descobri, antes ainda do meu pai falecer, meu pai já fazem 20 anos, meu pai praticamente já foi, Deus o levou. E eu descobri que o meu pai, uma vez, eu coloquei uma música de forró, que era do Luiz Gonzaga, e o meu pai gostou demais, né? Ele falou, põe de novo essa música. E eu comecei a escutar junto com ele, e eu comecei a curtir forró, sendo eu roqueiro. Olha só. Roqueiro. Aí depois eu fui conhecendo também o forró, o grupo de forró mais moderno. Foi aí que eu conheci o Rastapé, e com todo o respeito, fiquei apaixonado por vocês, né? Vocês têm um ritmo muito legal, porque vocês acoplaram ao sistema mais tradicional, vocês colocaram um pouquinho mais de quê? De teclado, um pouco mais de... Quais os outros instrumentos que vocês colocaram, Jorge? Na verdade, nossa linguagem é um pouquinho mais brasileira, né? Que aquele sotaque, é claro, tem um sotaque nordestino, mas na música... Nós meio que fizemos uma linguagem mais universal para o forró, colocando guitarra, um som de guitarra, colocando também tem som de teclado, contrabaixo, que bateria, bacana. Sopro, então, bem sofisticado o som, né? E uma linguagem também nas letras, também, bastante mais do nosso tempo, né? Contemporâneo. Que legal, muito bacana mesmo. E o forró hoje é considerado uma das bandas mais conhecidas do mundo do forró. Por isso, vocês têm aí um canto que é... a música nova de trabalho de vocês, é isso? Vocês querem já estrear para o nosso povo? Opa, com muito prazer, né? Nós acabamos de lançar essa semana uma música muito bacana chamada Tantas Flores. Tantas Flores. Que já está disponível em todas as plataformas digitais. Então, vamos ouvir um pedacinho dela? Sim, solta o som. Tantas flores, tanto tempo, tantas dores, que nem me lembro, nem me lembro, que nem me lembro, nem me lembro. Quando a chuva cair num domingo num parque, você se molha, sei que vai lembrar. Depois não vem me procurar. Quando o outono chegar, as folhas caírem e o tempo passa, sei que vai lembrar. Depois não vem me procurar. Eu não vou sair por aí pra quem sabe te encontrar e lembrar que o azul do céu que reflete o azul do mar. Eu não vou sair por aí pra quem sabe te encontrar e lembrar que a imensidão do universo é um sopro de tempo no ar. Tantas flores, tanto tempo, tantas dores, que nem me lembro, nem me lembro, que nem me lembro, nem me lembro. Que linda música. Essa letra é sua, ô Jorge? É minha, minha e do Tico. Ah, é sua e do seu irmão? E do meu irmão. Tá. Ô Jorge, e o que que leva, assim, por exemplo, vocês são do Ceará? Vocês nasceram no estado do Ceará ou seu pai só? Na verdade, da Paraíba. Inclusive, eu gostaria de mandar um super beijo para minha avó, que já tomou a segunda dose da vacina, graças a Deus. Ô, Glória! Qual é o nome da sua vovozinha? Conta aí. Nome da avó? Vó Maura, um super beijo aqui dos seus netos, aí, bisnetos. Coisa bacana, beijão, hein? Viu? A gente está feliz demais, né? E nós somos famílias da Paraíba, né? Mas sempre vivemos aqui em São Paulo. Ah, que legal. E diz uma coisa, o que inspira vocês a fazer essas letras bonitas na sua música? Tem alguma inspiração, assim, ou alguma coisa
que leva vocês a criarem letras nesse ritmo gostoso? O forró é um ritmo que mais traz desafio para mim, eu acho que para todo mundo que é compositor, porque o forró tem esse ritmo que a gente tem que respeitar muito, e a cadência dele, e você falar sobre outras coisas que não sejam o próprio forró é um desafio. A gente tem feito muito, e é muito gostoso esse desafio, e a gente faz essa linguagem meio universal, bastante romântica, que o pessoal também curtia um forrozinho romântico, e é isso, né, Tico? Trazendo toda essa linguagem para a gente fazer algo muito bacana. Agora, o que nos inspira, com certeza, é a paixão mesmo de sempre estar vivendo e trabalhando com o que a gente gosta, que é a música, quer ver que quando a gente canta, deixa as pessoas felizes, né? Então a gente fica mais feliz ainda de fazer esse trabalho, né? Mais e mais. E eu comecei compondo desde pequenininho, eu quando era garotinho já começava a compor, ao invés de cantar músicas conhecidas, eu começava a imaginar músicas, eu começava a criar músicas, e foi desde a infância que eu tive esse caminho aí para trilhar na... E o incentivador na vida de vocês foi o pai de vocês. Com certeza, meu pai. Meu pai me deu os primeiros passos aí para mim sair andando depois sozinho. Obrigado, pai. Pai que está aqui em casa, nós estamos na casa dele, mas ele está ali se cuidando, né, de máscara, álcool em gel, com todo o cuidado do mundo. Ele já tomou a primeira dose, mas nós estamos aguardando a segunda. Ah, que maravilha. Amanhã. Ô, Jorge, eu gostaria que você cantasse mais uma canção para nós, né, aproveitando aí a presença do seu sobrinho, né? Sobrinho, né? Sobrinho também, sobrinho, acordeon, e o seu irmão. Eu gostaria que vocês que certamente têm como também Luiz Gonzaga, Dominguinhos, vocês, Jackson Dudu, enfim, vocês têm muita inspiração desse povo, são verdadeiros ícones, né? E agora vocês estão sendo um ícones agora de uma nova geração, não é? Então, mostra para o Brasil inteiro por que vocês estão sendo agora, vocês estão dando uma continuidade muito bonita no forró, com esse forró sertanejo bacana, aliás, universitário, desculpa, porque eu vou falar daqui a pouco do sertanejo, que, na verdade, assim, é umas duas vertentes brasileiras, né? Tanto o forró quanto o sertanejo, né? E eu gosto muito dos dois, é claro, mas o forró, particularmente para mim, ele é o mais gracioso na cultura, para mim, mais gracioso na cultura brasileira. Vamos cantar mais uma música de vocês? Simbora, com muito prazer. Qual que você vai cantar agora? Eu acho que é Anjo do Céu, né? Vamos fazer um shotzinho? Vamos lá. Bora. Um anjo do céu que trouxe pra mim é a mais bonita, a joia perfeita, que é pra eu cuidar, que é pra eu amar. Gota cristalina, tem toda a inocência. Simão! Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Um anjo do céu que me escolheu, serei o seu porto, guardião da pureza, que é pra eu cuidar, que é pra eu amar. Gota cristalina, tem toda a inocência. Simão! Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Vem, oh meu bem, não chore, não vou cantar pra você. Show de bola, hein? Yeah. Oh, meu bem, não chore não, vou cantar pra você. É ou não é? Você tem uma voz grave, né, Jorge? Sua voz é grave, né?
Tem uma, um pouquinho, de... né? Voz do meu, herdado do meu vô por parte de mãe. É, muito bonita, gostei demais. Jorge, segura aí, já já nós vamos voltar, quero escutar mais, nós vamos falar de sucessos, de pessoas que cantaram junto com você, com vocês, e quero falar um pouquinho também do trabalho que vocês estão fazendo durante essa época da pandemia, ok? Já já, fazer um merchanzinho aqui. Muito bem, minha gente, tá vendo? Jorge, filho, e toda a banda Rastapé não tem para ninguém aqui. Pois é, o padre está aqui com esses nossos convidados Rastapé, e o padre aqui está conversando com eles. Deixa eu ver, põe aí o Jorge aí para o padre conversar um pouquinho, junto com o irmão, com o sobrinho. Jorge, rapaz, eu estava ouvindo aqui no meu carro, né, as suas músicas, e aí a gente estava vendo, eu estava ouvindo assim, que tem uma música aí que você, eu penso que é a letra sua também, que você fez agora na pandemia, que é Casinha no Mar, Casinha no Mar. Muito bonita, gostei demais. E olha, quando a gente fala de pandemia, que é esse tempo triste, né, que a gente está vivendo no mundo e aqui no Brasil de uma maneira muito especial, eu fiz questão que vocês viessem, porque o forró é como o padre falou, é um estilo musical de alegria, né, que mostra de novo aquela coisa de contagiar a dança, de levantar aquela poeira no chão, né? E o Rastapé, que vocês são hoje um ícone do forró brasileiro, universitário, que está fazendo um sucesso no mundo inteiro, falei, eu quero eles lá. E aí, com a graça de Deus, nós tivemos a alegria de tê-los aqui. Por isso, canta um pedacinho dessa canção para a gente, se você quiser falar um pouquinho dela também, fica à vontade. Claro, claro, imagina, a honra é nossa estar aqui participando mais uma vez do seu programa, é sempre muito bom estar com você. E essa música é muito especial para a gente também, que nós fizemos um clipe, né, e chamamos as pessoas para ajudar a gente a fazer o clipe, o pessoal dançando em casa, né, e montamos um clipe, ficou muito bacana, né, com o pessoal dançando em casa, com o cachorrinho, sozinho, de frente do espelho, e nos trouxe assim uma alegria nesse momento, né? Ah, que bacana. Vamos lá, Casinha no Mar. Bora. Lauê, lauê, laraiá, laiá, lauê, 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 laiá. Ah, que saudade eu tenho de te ver a ver o mar. Mas eu ansei, receio de não te ver por lá. Ah, que saudade eu tenho de te ver a ver o mar. Mas eu ansei, receio de não te ver por lá. Quem procura um amor que perdure não consegue encontrar. Talvez se procurar, no seu cerne lá vai estar. Quero sentir teu perfume misturado à brisa do mar. Quero sentir teu olhar, quero sentir teu olhar. Nessa estrada vou caminhar, nos caminhos que levam pro mar. Amor, segura essa onda. Por favor, fique pronta e espere eu voltar. Uma casinha no mar, uma varanda e você. O tempo a nosso favor. Segura essa onda. Uma casinha no mar, uma varanda e você. O tempo a nosso favor. Segura essa onda. Por favor, fique pronta, espere eu voltar. Lauê, lauê, laraiá, laiá, lauê. Lauê, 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 laiá, lauê. Lauê, laraiá, laiá, lauê. Lauê, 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 laiá, lauê, laraiá. Show de bola, música muito bonita. E olha, vocês têm nós temos um clipe do aquilo que você falou aí, no pessoal aí preparou em casa um clipe especial. Olha como é que ficou a sua canção aí. Vamos olhar nosso VTzinho aí, olha aí.
que perdure não consegue encontrar. Lá vê se procurar, no seu sangue lá vai estar. Quero sentir teu perfume misturado à brisa do mar. Quero sentir teu olhar, quero sentir teu olhar. Nessa estrada vou caminhar, nos caminhos que levam pro mar. Amor, segura essa onda, por favor leve em conta que eu vou voltar. Uma casinha no mar, uma varanda e você. O tempo a nosso favor, segura essa onda. Uma casinha no mar, uma varanda e você. O tempo a nosso favor, segura essa onda. Por favor, fique pronta. Rapaz, eu vi aquela senhorinha lá, é sua parenta? É minha avó. A sua vovozinha. Acabamos de falar dela, tá vendo ela aí com a gente? Ah, que legal, meu, que bacana, que bonitinha dançando, né, Jorge? Coisa mais linda do mundo. Saudade da minha avó. Por isso que eu faço, vê que gostoso, todo mundo dançando, né, o forrozinho, o casalzinho dançando, é muito gostoso o forró, né? É uma coisa diferenciada mesmo. Eu gosto demais. Nossa, que legal. E esse vídeo aí nos trouxe uma felicidade aqui pra gente que tá em casa, né? A gente fez tudo em casa, foi tudo montado em casa e trouxe um momento assim muito bom. Toda vez que eu vejo todo mundo aí, eu me emociono sempre com esse vídeo, porque não, é pelo momento que a gente tá passando, a gente fica bem assim mesmo, né? Que legal. Saudade de todo mundo. Ó, deixa eu fazer uma, eu vou fazer um merchan aqui, mas eu queria antes, bem rapidinho, é uma palhinha bem rápida, que o seu sobrinho fizesse uma brincadeirinha aí com o acordeon. Vai lá. Em homenagem ao Alviverde imponente aqui em São Paulo, né? Toca qualquer coisa, só para agradar o padre mais ainda. Ele é ritmo do campeão mesmo. Jorginho do acordeon, não tem pra ninguém. É isso aí. Gente, quer ver uma coisa? Mostra aí o Jorge aí, junto com o seu sobrinho, o irmão dele. Mostra pro padre aqui. Jorge, antes da gente falar sobre... Você teve uns convidados especiais no seu trabalho. Eu gostaria que você escutasse só um trechinho, com muita humildade, eu, padre Marcos... Estou oferecendo para vocês, o Rastapé, a minha banda, só um trechinho de uma cançãozinha assim, ó. Mostra a banda. Música.
morre em mim, sai da tua via. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então por que será que esse valor que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então menor tem nada no cabelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, esse forró tocando, muita gente aê. Não é hora pra chorar. Porém não é pecado se eu falar de amor. Sou planto sentimento, seja ele qual for. Me leve onde eu quero ir. Se quiser também pode vir. Escuta meu coração que bate no compasso dessa bomba de paixão. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, pra cego ver, mas faz milagre acontecer. Aí, Jorge. Pra vocês muito aí. Bom. Pra vocês, tá? É, pra vocês aí ficar só com aquela água na boca, né? Pra fazer aqueles shows de vocês que só vocês sabem fazer, com a banda inteira, com o público, é coisa linda, né? Olha aí, ó. Mas antes de você falar alguma coisa, você fez teve uma participação com você aí, de uma pessoa muito especial, e eu quero que você olhe agora o que nós vamos mostrar aqui, ó. Junto com o povo brasileiro, vai ver o Rastapé. Olha com quem, ó. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Vou chamar agora a Fafá de Belém. Simbora, Mariana. Diga, tudo bom, sabor. Querido? Boa noite. Da manga rosa eu quero gosto suco. Melão maduro, sabuti, juá. Jabuticaba, teu olhar maduro. Beijo travoso de um bucajá. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce, doce, mel, mel de urso. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Linda morena, fruta de vez temporana. Caldo de cana caiana, vem me desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Meu, Fafá de Belém e companhia, hein? Que show! Você vê, foi um presente. Foi um presente danado ter ela no nosso DVD e marcou muito, né? E a filha dela, Mariana, também esteve junto, né? Família, e a família Rastapé junto com a família da Fafá, bacana demais, foi, né? Muito lindo. Inesquecível demais que tá com essa rainha da nossa música brasileira. Eita, coisa boa, foi muito bom. Nossa, eu queria estar lá, para... para curtir esse showzão aí com aquele calor do momento, né? Olha aí, nós fizemos uma homenagem do forró, mas com uma música do Fala Mansa, que a banda cantou aqui, que também é uma banda muito legal, também já foi lá no Tamo Junto com a gente no ano passado, e a gente fez essa homenagem para vocês, tá? É um forrozinho gostoso, porque... Obrigado. É. E assim... Inclusive, o Tato, ele, nós fizemos o ano passado, o ano atrasado. Não, já tem um tempinho. Já nós fizemos um EP com 4 músicas, não é, Tico? Produzidas pelo Tato, do Fala Mansa. Foi as músicas composições nossas ali junto, tudo junto. E um trabalho excepcional, bacana demais. Um abraço para o Tato, para a galera do Fala Mansa. E quem ganha somos nós, né, Jorge? Quem ganha somos nós aqui, que tem essas duas feras aí juntas. Meu, o Brasil fica encantado. Jorge, obrigado. Canta um trechinho agora dessa mesma música do Alceu Valença, né? Na manga rosa quero gosto e o sumo. Olha lá. Melão maduro, sapote e joá. Jabuticaba teu, olhando tu. Beijo travoso de um bucajá. Pele macia, é carne de caju.
saliva doce, doce mel, mel de urussu. Linda morina, fruta de extemporânea, caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Linda morina, fruta de extemporânea, caldo de cana caiana, vou te desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oh, yo, yo, yo. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oh, yo, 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 yo. Morena tropicana. Show de bola, hein? Muito gostoso, dá vontade de dançar aqui, né? Dá vontade de dançar. Ô, minha gente bonita! E forró, você sabe dançar também? Você sabe? Tem os passinhos? Olha, no início eu dançava bastante, sabe? Eu terminava o show e eu caía na dança, mas com o tempo eu fui deixando para lá e agora eu tô bem pé, sei lá, pé de valsa que fala, né? Tô bem fraquinho. Mas tem o Pedro que tá chegando agora, tá dançando demais esse menino. Ah, o Pedro tá fazendo a vez que caberia você fazer. É ou não é? É, tá exatamente. Certo. Ele tá na época de namoro, então é bom deixar ele dançar para as menininhas ficar pensando o que elas querem da vida. É ou não é? Isso aí. Meu Deus do céu. Que é isso? Banda? Os irmãos estão inspirados hoje, né, pai? Meu Deus do céu. Ainda bem que o Jorge tá aí, ele sabe de todas as coisas. Da... Agora, é a banda? É? O que nós vamos cantar? Aí é com o Robson hoje, Robson, pai. Vamos fazer uma homenagem aos anos 80, final dos anos 80, assim. Isso. Hã? Que eu curti muito. E foi muito no show dele. Mostra pro Brasil aí por que a banda Tamo Junto hoje tá demais. Simbora. Eu não pedi pra nascer, eu não nasci pra perder, nem vou sobrar de vítima da circunstância. Eu tô plugado na vida, eu tô curando a ferida. Às vezes eu me sinto uma mola encolhida. Hey! Você é bem como eu, conhece o que é ser assim. Essa história ninguém sabe o fim. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher. E a gente vive junto e a gente se dá bem. Pra perder, nem vou sobrar de vítima das circunstâncias. Você não leva pra casa e só traz o que quer. Eu sou teu homem, você é minha mulher. A gente vive junto, a gente se dá bem. Não desejamos. Toda forma de amor.
aqui, minha gente. Quero mandar um beijo aí para a Ana... Como é que é o nome dela? Ana Nindeua. É, e o Raimundo, o aniversário dos dois aí, ó. Tá vendo? A Ana e o Raimundo, Deus abençoe, parabéns. Muito bom. A minha mãe tinha pedido para eu falar um alô também, eu esqueci, viu, mãe? Fica brava comigo, não. Eu devia ter anotado. Não sei se é um pessoal do Acre, é alguma coisa assim. É por aí. Então, ó, Amazonas, enfim. Mas depois eu vou ver com a minha mãe, o padre vai... Sabe de uma coisa, gente? Quer ver, ó, o pessoal do Rastapé, o Jorge, eu gosto sempre de falar, nós aqui na banda, nós temos um rapaz que ele é muito apaixonado, né? Ele é um dos integrantes. E ele, eu acho que você vai lembrar dele, é um careca. E assim, ele tem uma dificuldade muito grande, porque eu lembrei da tua música para com ele, uma das tuas músicas, porque ele arruma todo final de semana, ele arruma uma moça nova para namorar. Aí falando, o que está acontecendo, né? Mas sabe o que acontece? Todas as moças dão um chute nele. E aí ele fica muito mal. Só que o danado é que ele consegue uma nova namorada, né? Mostra aí para o povo, para o Jorge lembrar dele, ó. Tira o chapéu. Olha a situação, ô Jorge. Olha a situação. E chora, hein? Chora, porque ele fica mal. Olha lá. Fica magoado porque as meninas chutam. Olha isso, mostra lá. Mostra aí. Sabe o que ele falou para mim, ô Jorge? Sabe o que ele falou para mim? O quê? Pode falar. Que ele não quer colo de mamãe, não. Ele quer colo de menina. Aí, olha o que acontece. Olha isso. Olha, escuta. Ô, Jorge. Me ajuda aí, Jorge. Olha como é que fica essa criatura, Jorge. Olha a circunstância. Jorge, por isso. Olha o teu sobrinho rachando o bico aí do lado aí. E olha, cara, ele é mais velho que você, viu, Jorginho? Dá um trabalho pra gente aqui que você não imagina. Por isso, ele suplicou, Jorge, pra você cantar Colo de Mamãe. Cola de menina, mamãe não. Mamãe ele não quer, ele quer cola de menina. Menina. Qual o nome dele mesmo? Dieguito. Dieguito, essa vai especialmente pra você, viu, Dieguito? Manda pra mim, Jorge, meu guerreiro, meu amigo. Tamo junto. Simbora, tamo junto. Vai pra moer. E é isso, pessoal. Quem quiser... curtiu o Rastapé, continua sabendo das novidades, corre lá no nosso Instagram, @Rastapé. Também tem o nosso canal do YouTube, né? Rastapé Oficial. Lá tem novidades, se aproveita e deixa o seu like, se inscreva no nosso canal do YouTube. Padre, muito obrigado mesmo, de coração. Felicidade estar aqui sempre com você, sempre ao seu lado. Obrigado mesmo a todos vocês do programa. Tamo junto. Vamos cantar essa música, eu vou dedicar à minha tia Raimunda. E a minha avó Maura, que não perde o seu programa, viu? Tá sempre atenta Maura. Lá. Bora. Vamos lá. Tá lá, tá emocionada. Mas nós estamos emocionados aqui também e pra cantar aqui com a gente. Vamos lá. A lua quando brilha, falo de amor. Simbora, Dieguito! No engenhado desse shot, sinto teu calor. A noite acordado, sonho com você. Ei, o som ligado e fico perturbado sem ter o que fazer. Oh! E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menino. E pouco a pouco conquistar seu coração. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menino. E pouco a pouco conquistar seu coração. No outro dia a gente se vê. Vou pra um lugar que lembre do sertão. E grande shot pra te convencer. Vou te ensinar como viver é bom. E amar até quando Deus quiser. E amar até quando Deus quiser. Oh! Simbora, Diego, cantar junto com o Rastapé. Simbora, galera!
Mais uma vez, quero ouvir vocês aí. A lua quando brilha, falo de amor. No engenhado desse jote, sinto teu calor. A noite acordado, sonho com você. Ei, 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 ei. O som ligado e fico perturbado, sem ter o que fazer. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menina e pouco a pouco conquistar seu coração. E tento sair dessa rotina. Não quero não colo de mamãe. Só quero colo de menina e pouco a pouco conquistar seu coração. No outro dia a gente se vê. Vou pro lugar que lembre do sertão. E cante shot pra te convencer. Vou te ensinar como viver é bom. E amar até, até quando Deus quiser. E amar até quando Deus quiser. Amar até, até quando Deus quiser. Café. Deus abençoe, meu querido. Show de bola, Jorginho, teu irmão, seu pai, sua vovó. Obrigado, viu, querido? Passando essa pandemia aqui, ao vivo aqui no palco com a gente, hein? Tamo obrigado, juntos. Imagina. Prazer é nosso, a honra é nossa. Pode contar com a gente sempre, padre. Obrigado. Grande abraço, que Deus abençoe. Vamos cantar? Bora, padre, bora cantar. Solta o som com a banda, vamos junto. Queria mandar isso aqui pro Alê, padre. Búfalo 2 está assistindo a gente aí, ó. Búfalo 2. Alê! Nosso grande guita. Guita, não tem para ninguém, não. É isso aí. Tamo juntos. Deus abençoe, meu irmão. Vamos lá. Everything means nothing if I ain't got you.
Gente, eu quero pedir aqui desculpa para o povo da plateia digital, virtual, porque nós temos hoje uma chamada da Assembleia... Como? Da CNBB, que está acontecendo, uma chamada importante que a Rede Vida vai passar. Então, eu vou pedir a todos aqueles que estão na plateia digital, hoje eu pedi para que as pessoas colocassem o nome num papel e mostrasse, padre, reza por fulano de tal, por cicrano, e eu vou impor as mãos para rezar. Então, Deus sabe todas as coisas, a gente precisa entrar agora, tá? com essa notícia da CNBB. Amanhã eu espero você na Rádio 9 de Julho, Rádio 9 de Julho, a partir das 11 horas. Você pode aparecer lá. Nós vamos colocar, põe a sua intenção, o padre vai rezar por você. Infelizmente, a gente tentou, mas hoje não deu para a gente fazer isso daí. Tá bom, gente? Deus abençoe você, vos guarde e vos livre de todo mal. Amém. Tamo juntos? Fechou? Tem aí, quase tem a chamada já do pessoal? Não, mas o pessoal lá da CNBB está aí? Hã? Deixa eu ver. Quantos minutinhos? 10 horas já deu. Dá tempo, minha gente? Dá tempo de cantar uma música? Então, uma saideira, uma música para você aí, para nós, nesse tempo que a gente está vivendo. As praças, os bares, lotaram hospitais, encheram os mares de medos, e somos o barco sem rumo e sem cais. Houve um mundo tão crítico, com medo do futuro e só Deus na defesa. Quem tinha casa se trancava, quem não tinha esperava pela natureza. Anjos de branco curando e anônimos botando o pão na sua mesa. Lê, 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 lá, lá, lá. Com fé a gente chega lá. Lê, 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 lá, lá, lá. Eu sei que Deus vai ajudar. Eu vejo o sol da janela e do celular, vejo a foto da lua. Na sacada do meu prédio posso ver os meus netos do outro lado da rua. Meu Deus, o que estão fazendo? Só tem mascarado e gente que chora. Eu acredito na cura, tenho fé em Deus, em Nossa Senhora. Lá do céu veio o socorro, adeus com teu povo, manda o vírus embora. Lê, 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 lá, lá, lá. Com fé a gente chega lá. Lê, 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 lá, lá, lá. Eu sei que Deus vai. Cachorro grande pra ver quem é caça e quem é caçador. Uns tentando proteger os filhos da mãe, tocando o terror. Tem gente tirando proveito com tal desrespeito dos seres humanos. Por mais que o homem se ache, Deus passa a borracha e impõe os seus planos. Avisa lá pro estrangeiro que Deus é brasileiro.